Nesse vídeo vamos mostrar como alterar o endereço IP das impressoras HP MFP 4103 e 428. Esse vídeo também vai servir para outros modelos, como a 479, por exemplo, tá? Bom, no meu caso aqui, eu já tinha impressora configurada no Wi-Fi, tá? Se você já tem impressora configurada no Wi-Fi e deseja colocá-la no cabo de rede, o que pode acontecer aqui? Se você conectar lá no cabo de rede, você vai dar de cara com essa mensagem aqui, ó. O recurso sem fio não funciona se houver um cabo de internet conectado à impressora. Para usar o recurso sem fio, desconecte. Então, o que acontece? Essa impressora, ela, essa linha em geral, né, 428, 4103, 479 e qualquer outra impressora do mercado, ela não funciona ao mesmo tempo Wi-Fi e cabo de rede, a gente chama de Ethernet, tá? Ou um ou outro, tá? Nós, se assim vocês tiverem uma boa infraestrutura, recomendamos utilizar Ethernet, cabo de rede, tudo bem? Então é só dar OK, tá? Então, ó, ele vai aparecer aqui em cima, conectado. Se eu desconectar, vou desconectar aqui agora. Desconectei. Agora o Wi-Fi, ele vai conectar aqui, ó. Conectou no Wi-Fi, tá? Eu vou colocar de volta. A mensagem vai aparecer novamente. Ele já desativou o Wi-Fi automático, tá? Bom, aqui eu vou mostrar então como configurar o endereço IP da impressora, tá? Numa rede, é sempre interessante deixar as impressoras configuradas via IP manual, tá? A gente não recomenda deixar DHCP. Não tem problema de deixar DHCP, desde que o endereço IP da impressora esteja reservado no servidor, tudo bem? No caso, pode ser ou um servidor Windows, ou um modem de internet, ou um roteador que gerencia a rede, depende da infraestrutura sendo utilizada. Então aqui, novamente a gente vai vir em configurações, tá? A gente vai vir aqui configurações de rede, configurações Ethernet. Agora aqui, ó, configuração de IP. Ele tá como automático, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou dar OK e vou apertar aqui, ó, manual. Quero IP manual. Então aqui eu vou alterar. No meu caso, a gente já tem vídeo no canal aqui mostrando como descobrir o range de IP da rede, tudo bem? A gente vai deixar um card aí, mas só para explicar bem rapidamente, se vocês tiverem máquina Windows, é só digitar aí CMD no menu iniciar ou prompt comando, vai abrir aí o prompt comando, né, que é o nome do programa, o antigo DOS, tá, uma tela preta, e digita o comando ipconfig com gmudo. Tá, lá você vai ter o endereço IP da sua máquina, o gateway da rede e a máscara de subrede, tudo bem? Então, o que você precisa saber é qual endereçamento, qual faixa de endereçamento que está a sua internet, a sua rede. Então, aqui eu tenho 192.168.0, mas aqui no caso de vocês pode ser 192.168.15. Por exemplo, 153, 92.168.1.153, pode ser também 10.10.0.10. Então depende, tudo bem? No meu caso, o segmento da minha rede é 192.168.0. Então não tem problema. Então aqui, eu vou mudar mesmo só o final. Vou colocar aqui 233, tá? Vou dar OK. A máscara de subrede eu posso utilizar da maneira que está. Se você estiver numa rede, num ambiente melhor estruturado, que tenha muitos equipamentos, provavelmente a máscara de subrede é diferente dessa, tudo bem? Então vou dar feito. O gateway padrão 192.168.0.1 é o gateway da minha rede, pode ser outro? Pode, tá? No meu caso é o padrão 192.168.0.1. Feito. Só lembrando, é só
Vocês também, além de utilizar o DOS ou o prompt comando, vocês podem perguntar aí junto à TI de vocês, tá? Ou ao técnico de informática que presta serviço. Então é só colocar aplicar. Pronto, o IP está manual, certo? Por que que a gente recomenda deixar manual? Conforme explicado, se deixar via DHCP, eu não vou entrar no mérito da questão do DHCP porque não é o intuito do vídeo, tá? Mas resumindo, o que acontece? No DHCP, o seu dispositivo ele vai pegar endereço automático, tá? O DHCP ele distribui endereços IPs para cada dispositivo da rede, tá? Esses endereços IP servem, além desses dispositivos se comunicar entre si, vai servir também para acesso à internet, tudo bem? No caso aqui, outro dispositivo pode, se você fixar o IP aqui numa faixa de endereçamento muito baixa, muito próxima do que está o seu computador, por exemplo, você pode ter aí algum outro dispositivo pegando o endereço IP da impressora. Ou também pode acontecer, tá? De que quando você configurar o driver de impressão no seu computador e a impressora e você configurar lá via IP e a impressora mudar automaticamente, porque o servidor DHCP ele vai mudar em tempos o endereço IP dos dispositivos, ele vai renovar, porque cada dispositivo tem uma concessão na rede. Então o que vai acontecer? Você não vai conseguir imprimir. Então por isso que a gente recomenda duas coisas: ou fixa o IP da impressora num range mais alto ou mais baixo, depende novamente da sua infraestrutura de rede, como está a configuração aí, tá? Ou também reservar o endereço IP da impressora, tudo bem? Agora vamos mostrar alterando o IP agora pelo Wi-Fi, tá? Então, a exemplo do anterior, a gente vai vir aqui em configurações novamente. A gente vai vir em configurações de rede, configuração sem fio. Aqui a gente vai vir configuração IP. Ele já está manual, tá? Mas no de vocês provavelmente ele vai estar como automático, tá? Então a gente muda para manual. Eu vou colocar aqui manual. E aqui eu coloco o endereço IP que eu quero. No meu caso, como eu já estou no range mais alto aqui da minha rede, eu vou colocar só 236. Feito as outras informações. A informação anterior, não vou precisar modificar, mas se vocês aí precisar modificar, é só apertar em cima e colocar a numeração, tá? A mesma coisa aqui no getter. Então é só aplicar. Pronto. Configuração efetuada. Eu desço aqui a barra de status. Aí tá o meu equipamento conectado na rede.